Era uma fogueira grande, a mais linda de todas, que iluminava o período mais esperado do ano, o dos festejos juninos. Antes mesmo da brasa começar a aparecer, lá no fundinho do fogaréu, estávamos todos lá, com milho cru espetado no palito, quase a queimar as nossas mãos. As meninas com os foguinhos de estrelinhas e os meninos a estourar bombinhas quase ensurdecedoras. Sem contar nas mais deliciosas comidas do milho, a encher a mesa forrada com a toalha mais bonita de casa. É pamonha, canjica, curau, munguzá, pé de moleque, bolo de milho e pipoca a perder de vista. Cada casa com um forró mais animado que o outro, tocantes como as estrelas mais brilhantes do céu, que iluminam as noites de Santo Antônio, São João, São Pedro e São Paulo. Sim, o pobre santo faz aniversário no mesmo dia de São Pedro. Vocês sabiam? Mas os festejos juninos vão muito além do sentido sacro. Não à toa que o povo insiste em acordar os santos justamente nessa época com fogos no céu. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Ai, quanta saudade das aglomerações das quadrilhas juninas. A pandemia nos fez valorizar ainda mais cada minuto vivido em comunidade, não é mesmo? Vivemos o mês de junho estranho e diferente de tudo que já vimos antes. Mas ainda estamos cheios de calor, porque hoje é dia de sarau Viva Nordeste. E vamos juntos, cada um da sua casa, acender a fogueira dos nossos corações. Com muita alegria. Simbora, meu povo!